Olá, mais uma vez aqui no Fala Diniz e hoje para responder uma pergunta que muitos me fazem. Afonso, qual o segredo do sucesso de um bom evento? E eu sempre digo, independente se é um evento grande ou um evento intimista na sua casa, o grande sucesso significa cuidar de cada detalhe. Preocupe-se com tipo de alimentação que você vai servir, se você tem convidados que são vegetarianos, veganos, intolerantes à lactose, se as pessoas que irão no teu evento bebem bebidas destiladas, alcoólicas ou não, só sucos naturais, enfim, cada detalhe é importante, cada capricho, cada carinho, esse é o grande segredo do sucesso do seu evento. Eu vou ficando por aqui e me acompanhe lá nas redes sociais @DinizBuffet. Um beijão e a gente se vê aqui no Fala Diniz.